Bom dia, meu povo. Gente, começou o garoar aqui na roça. Vai chover, porque olha como está, gente, o tempo. Bem nublado, bem fechado. O Tom já tá por ali, ó. Passou nesse instante ali, ó. Então, minha gente, abrindo aqui mais um videozinho para vocês, né? Sejam todos bem-vindos. Minha gente, acabei de acordar. São 5 horas da manhã, ó. Ouvindo as músicas dos pássaros. Estão cantando, estão felizes, né? Vai chover. Eu vou entrar que já tá garoando. Tá começando a chover. E os trabalhos hoje começam cedo por aqui, minha gente. Porque eu vou terminar. Já vou acender o matutão ali pra gente fazer o almoço, né? Samara faz, né, minha gente? Mas ela já fez 2 vezes. Aí hoje me deu vontade de acordar logo cedinho, né? Se eu vou acordar logo cedinho, eu vou colocar feijão no fogo, né? Aí eu vou cozinhar feijão, vou fazer carne logo cedo, porque a gente vai levar Keké hoje de novo, né? São de 2 em 2 dias que a gente leva ele pra oftalmologista, porque ela fica olhando, né? Pra ver se ainda tem pozinho, né? Do ferro que entra no olho dele. Que entrou um pozinho de ferro, né, minha gente? Aí ela já tirou 2 vezes. Aí ela disse, na quarta-feira vocês vêm pra gente ver de novo, né? Se tem alguma coisa. E pra mudar o jeito de usar o colírio. Porque ele tava usando o colírio de 1 em 1 hora. Aí ele não tava conseguindo dormir de noite. Porque de 1 em 1 hora acordava, de 1 em 1 hora. Aí ela foi e mudou pra 2 e 2 horas. Aí elas, quarta-feira você vem que eu vou, dependendo de como está o olho, eu vou mudar o jeito de colírio de novo, né? Pra mais tempo. Pra ele dormir melhor. Aí eu vou fazer o almoço agora. Pra gente, daqui a pouco, pra limoeiro de novo, com o Kekel. Ai, minha gente, olha como tá o dia. Que coisa mais linda. Deixa eu girar aqui pra vocês verem. Mudou rapidinho, gente. Ó. Quando eu acordei, não tava fechado assim, ó. Tá fechando, fechando mesmo pra chuva. E olha que coisa mais linda que tá o tempo. Né? É isso, meu povo. Sejam bem-vindos a mais esse vídeo. Se não for inscrito no canal, se inscreva, deixa aquele joinha pra fortalecer aqui. Deixa um comentário pra Lu responder, tá certo? Vem de mais um vídeo com a Lu de Pernambuco.
colocar nosso feijão, ó. Feijãozinho macaça. Hoje eu vou colocar a charque e a verdurinha, ó. Tá vendo aí? Agora eu vou botar a tampa e deixar ele cozinhar, que ele cozinha bem rapidinho esse feijão, minha gente. Ele cozinha bem rapidinho, né? Não precisa colocar na pressão nem nada. Não precisa colocar na pressão nem nada, meu povo. Aí, pronto. Eu vou deixar aqui e agora eu vou cortar o franguinho ali pra gente fazer um franguinho no molho. Pronto, gente. Cortar nosso franguinho, né? Agora, deixa eu pegar uma bacia. Cortando, botando os pedaços pra dentro. Tá meio congelado ainda, minha gente. Virei de noite e já tá meio congelado ainda, viu? Pronto, minha gente, olha. Tá aqui temperadinho já nosso frango, né? Como vocês já sabem como é meus temperinhos, né, minha gente? Cebola, pimentão, tomate, alho, colorau, cominho, vinagre, uma batata, tá? Uma batatinha, tem duas batatas grandes aqui, né? E é isso, meu povo, ó. Cebolinha, coentro, né? E ali está o nosso feijão, é tudo vapor já, ó. Olha só, gente, que delícia. Gosto de cozinhar esse feijão assim, gente, pra deixar o grão dele um pouco durinho. Quando fica muito delido, presta não. Olha que feijão bonito. É com charque. É muito gostoso. Aí botei a água pra ferver aqui. Quando tá fervendo, eu boto o franguinho pra dar uma refogada. Acho que eu vou passar o feijão pra trás e botar o frango aqui na frente pra dar uma agilizada, né, minha gente? Ok, gente, botei o feijão pra trás e botei a carne aqui, ó. Deixar dar uma refogada nela bem boa. Botei um pinguinho de água, né? Porque o fogo é muito forte. Aí ela cola embaixo. Botei um pouquinho de água. Deixar dar uma refogada bem boa. Eu devo botar mais um pouquinho de água. Depois, daqui a pouco, eu mostro pra vocês aqui o resultado do nosso almocinho. Bom, minha gente, já tô refogando aqui as verdurinhas do arroz. Já tirei o feijão. Já tá aqui, ó. Delicioso, bem delicioso. Olha, minha gente, que cheiro. Tá aqui nosso feijãozinho. Aí a carne já tá assim, ó, quase pronta. E aqui é o arroz agora. Agora vamos aqui, ó. O arroz. Né? Arroz parboilizado, como vocês sabem, eu não vou lavar não. Pra não tirar a vitamina. Né, meu povo? Sério que não pode lavar, então eu não vou lavar. Agora aqui, minha gente. Agora eu vou colocar água. E a água com o restinho do tempero. Acabou, minha gente, meu temperinho. Tem que fazer mais. Tá vendo aí? Vou pegar mais um pouquinho de água, que foi pouca. Vou pegar mais um pouquinho de água, né? Pronto. Nosso almoço já tá praticamente todo pronto. É isso? Quando começar a enxugar, eu boto a tampa. E tá assim. Esse franguinho aqui, ó. Olha que delícia, minha gente. Né? Maravilha. Fogão de lenha é assim, minha gente. É no instante a gente faz comida. Né? Aí o gordinho de calor é ligeira pra fazer a comida, mas o que ajuda também é o fogo de lenha, viu? Foguinho a lenha aqui, ó. Tem a parede, não, minha gente. É uma benção, viu? Esse foguinho de lenha. Pronto, minha gente, nosso almocinho já tá pronto, tá vendo? Olha aí, ó, nosso feijãozinho. Delicioso. Ó, gente, eu gosto quando ele fica assim. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Os carocinhos dele, tudo inteirinho assim, ó.
Tá vendo? Ó, que delícia. Olha isso, gente. Ela tem uns carocinhos amarelinhos, parece milho, né? Mas é feijão. Ó, coisa linda, gente. Ele fica todo inteirinho, ó. Não fica nada machucado. E às vezes a pessoa cozinha, fica assim, ele delimita mesmo, ele fica só a palha. Tá vendo? Aí já tá aqui, ó, cozinhadinho. Nosso arrozinho já ficou pronto também. Olha que delícia, gente. Bem soltinho. E aqui tá nosso franguinho, ó. Olha que maravilha, meu povo. Tá vendo aí? Tudo prontinho já. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Obrigado, Senhor, né? Graças a Deus, né, gente? Vamos agradecer, né? Porque Deus, ele nos deu saúde, nos deu força pra se acordar cedinho, fazer nosso alimento, né, minha gente? Nossa comidinha. E agora, minha gente, eu com a mão aqui percebi que eu vesti a blusa pra trás, olha. Olha, gente. Eu vou trocar. Vou vestir a mesma blusa que eu fui ontem lavar a Dona Maria pra acabar de sujar, né, minha gente? Porque tá bem cheirosinha. Tá com suor, não suei muito ontem. Acabar de sujar, que daqui a pouco eu tomei um banho agora. Aí vou lá na cidade, levo o Kekel pra médica, volto e já vou tomar outro banho de novo. Aí, pra não sujar tanta roupa, né? Já vou com a mesma roupa. E vou trocar agora que eu vesti pra trás. Então vamos lá, minha gente, com a gente. Vou tomar só um cafezinho aqui. A Lírio já tá vindo pra gente tomar um cafezinho e a gente ir pra Limoeiro. Eu gravo alguma coisa pra vocês, se der, tá certo, gente? Porque lá é bem corrido, é bem rapidinho. Na hora que Kekel chega, a moça já encaminha ele pra sala. Aí é bem rapidinho. Acho que a gente chega lá, a gente não passou mais de 15 minutos lá, minha gente. Das vezes que a gente foi, já foi 3 vezes. Não passamos mais de... Não, 3 vezes foi? Foi, 3 vezes. Não passamos mais de 15 minutos. Bem rápido mesmo. Aí, eu creio que hoje não vai ser diferente, porque também hoje não tem muita gente lá por hoje ser feriado aqui, né? Hoje é feriado aqui em Pernambuco, é data magma, sei lá. Alguma coisa assim, minha gente. Aí é feriado aqui em Pernambuco. E eu creio que hoje não vai ter muita gente, que ela só foi as pessoas que ela selecionou mesmo assim, que tinha que ir, né? De 2 em 2 dias, tá certo? Então, vamos lá com a Lu. Pronto, minha gente, já estamos aqui, né, Kekel? Mais um dia, né, Kekel? De novo, voltar a volta de novo, né? É isso. É isso, Kekel. Olha a Lívia ali, minha gente. Bom dia, Lívia. Bom dia, como é que estão? Tudo bem? Comigo tá bem, graças a Deus. Só que o calor, viu? Uma hora dessa, né, gente? A gente tá aguentando, não. Eu pensei que ia chover, mas... calor, pessoal. Já limpou o tempo todinho, ó. Bora lá, com fé em Deus, né, Kekel? Hoje aqui é feriado no Pernambuco. É. É um pouco inferiado, mas era do show, estava aberto, a gente podia ir. É, Kekel. Pois é, minha gente. Então, estamos indo lá com fé em Deus, né? Daqui a pouco nós conversamos mais um pouquinho, tá bom? Pronto, minha gente, já estamos indo. Tá consultando, hein, Liro? Pega aqui, Liro, na mão, Liro. Bora, Liro, bora, Liro. Ali onde tem aquela rampa. Peraí, não posso falar agora não. Aqui embaixo. Aqui embaixo, porque ia danado por cima com as motos entrar. Como é que eu vi? Chegava a passar Kekel. Subir que Kekel. Também vai. Pronto, minha gente. Já saímos de lá, não foi, Kekel? Bem rapidinho, né, Kekel? Bacana, né? Aí, minha gente, agora vamos pra casa, né? Com fé em Deus. Tem que voltar. Kekel tá bem melhor. Já viu a letrinha bem pequenininha hoje. Já dá de parabéns, né, Kekel? É, né? Kekel tá de parabéns. Ela disse já passando, graças a Deus, ficando melhor, né? É. Tá vendo aí, minha gente? É. Negócio é se cuidar, né, Kekel? Não pode deixar pra lá, né, Kekel? É, pode deixar pra lá, né? Tava feio, hein? Pode deixar um cheiro. Tá de parabéns, minha gente. Merece um cheiro, ó. É. Eita, Kekel tá de parabéns, minha gente. Bora, Liro. Tem que vir. Bora, né, gordinho? É, vamos embora, né? Sexta-feira de novo, minha gente. Depois de amanhã. Estamos aqui de novo, se Deus quiser. Prazeroso vir, né? Porque a gente tá vendo o resultado, né? Aí. Ah, é verdade. Isso é o mais importante. É. Vendo o resultado, não, Kekel? Usava o rolê de 1 em 1 hora, depois passou para 2 em 2 horas, agora é usado de 3 em 3 horas. Agora vai dormir mais um pouquinho, Kekel. Aí, minha gente. E sexta-feira, talvez ela bote para 4 em 4 horas, Kekel. Então, meu povo, vamos embora com Deus, né? Aí, em casa a gente conversa mais um pouquinho com vocês. Dá pra uma hora que eu vou botar, ó. É. Que eu botei ainda agora, dá pra uma hora. De 3 em 3 horas, né, Kekel? Bora. Vamos lá, meu povo. Ah, meu povo, salve-me de boiado, meu povo. Olha que delícia.
Olha. Tá gostoso, tá legal, menino? Tá bom. É, Lírio, arranchadinho do menino. Tá bom. Delícia, viu, meu povo? É, Maquinho, vim pra casa. Aí, ó. Estamos indo pra casa. Olha que lugar lindo, minha gente. Isso é nosso Nordeste, meu povo. Olha. Pé de serra. Olha, minha gente. Gente, faz tempo que chegou, viu, gente? Faz tempo que a gente chegou. Almoçamos, nem gravei nada pra vocês, que é que eu nem veio pra cá. Então quem veio foi Liro. Acabou de dar uma chuvada, minha gente. Maravilhosa aqui. Olha o pezinho de mamão, como tá lindo, gente. Aqui, ó. Plantei bem pequenininho, minha gente. Plantei um, dois... Deixa eu ver. Não, aquele ali já tinha, já. Plantei um, dois, três, quatro. Mas só o que saiu rápido foi esse aqui, ó. Acho que é porque é a água que vai pra lá. Aí tem um ali pequenininho também, ali no meio. Tá saindo também, ó. Ele tá já... Tá bem grandinho já. E tem outro aqui. Parece que morreu. Não sei se morreu que eu plantei ali ou se tá pequenininho ainda. É, meu povo. Olha, rapaz. Pezinho de... De pitanga. Botou bem pequenininha por conta do sol. Ó. O orvalho caindo. Ó, gente. Vocês gostam de pitanga? Minha gente. Essa frutinha tem o sabor de céu, minha gente. Uma delícia. Os trovão. Estão ouvindo? É, não, um avião. Eu achei que era um trovão. O passarinho tava viradinho a cantar aqui. Aí quando escutou falando, ele correu. Tem bastante pitaninha. Ela só não tem muita polpa, né? Por conta do sol. Minha gente. Meu cabelo tá com a raiz altíssima, minha gente. Olha pra isso. Mas eu não vou arrumar tão cedo. Ai, que dor no meu braço, meu Deus. Eu não vou arrumar tão cedo, minha gente, porque agora chegou o tempo da gente plantar, né? Chegou o tempo da gente plantar, chegou o tempo de cuidar da horta. Chega no inverno, né, meu povo? Então a gente soa muito. Não adianta arrumar o cabelo, né? Usar um produto no cabelo. E suar, né, pra tirar mais rápido, sair mais rápido. Aí eu tô deixando também ele respirar um pouquinho. Pra poder dar uma arrumadinha nele, né? Porque nesse tempo, minha gente, a gente trabalha muito, a gente soa demais, né? Tem precisão de arrumar agora também, correndo assim. Aí chegou o tempo da gente cuidar aqui, minha gente. Limpei só uma parte aqui da horta, ó. Ainda falta limpar só essa partezinha aqui da frente. Aí vou pegar meu menino ali do lado de cima e já vai aproveitar, já vai limpar essa horta todinha. Já vai fazer mais leirão, né, quando chover. Vai carregar mais esterco pra colocar. Pra gente trazer mais as verdurinhas pra cá, né? Que eu plantei ali, vocês viram, né? Já plantei alface, coentro. Pra não faltar mesmo em casa. E plantei cebolinha pra não perder a sementinha dela. Aqui tem bastante cebolinha também, ó. Ó, da cebolinha aqui. É o que mais a gente planta, né, gente? É cebolinha. Pra não perder a sementinha. Agora o chuchu ainda não colocou. Só colocou dois chuchu esse pé. Mas o pé tá lindo, o pé de chuchu. Eu olhei esses dias, achei dois aqueles dois lá. Que eu mostrei pra vocês. Botou dois só, minha gente. Foi dois bitelão, viu? Mas eu acho que agora no inverno ele vai colocar bastante também. Pois é isso, meu povo. O vídeo de hoje foi esse, né? E olha só, gente. Coisa linda, tá esse pé de mamão. Ó. Lindo, né, gente? O vídeo de hoje foi esse, meu povo.
Espero que vocês tenham gostado, né? Olha que verde lindo, gente. Ai, meu Deus, como eu amo a natureza. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like se você gostou. Deixa um comentário. Compartilhe o vídeo aí com o coleguinha. Traz mais um pra ficar com a gente. Compartilhe o vídeo com o coleguinha, com a mãe, com o pai, com o tio, com o sobrinho. Com todo mundo, minha gente. Tá certo? E Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um beijo bem grande, um abraço bem apertado, bem abraçado. Fiquem todos com Deus. Tchau, meu povo.